Então, Winston, ele tem essa inconformidade, assim, aquela coceirinha do podia ser diferente, né? Mas tem possibilidade de mudança? Não tem. E é isso que o Winston se, né? Ele começa a incomodar ele. Peraí, eu queria mudar isso daqui, eu queria ter opção, mas não me dão opção, tá? Então, não é uma questão de, olha, eu tô chateado com como as coisas estão. E a gente tem que mudar ele. O que incomoda o Winston é, não dá para mudar. Se eu mudar, eu morro. Eu vou preso. Eu vou lá para a sala 101. Grande irmão. Só um pouquinho. Julia e O'Brien são pessoas que estão ali próximas do Winston. O Winston é um cara que ele está no meio termo ali, né, do partido. Ele tem aquele emprego em que ele faz alteração de dados históricos. Ele é o cara que confere lá, o partido manda. Matamos o fulano, então a gente tem que tirar ele da história. Corta aí todas as fotos que tem ele, edita e coloca as fotos sem ele, né? A gente homenageou um cara que, na verdade, se revelou contrário às ideias do partido. Tira ele das notícias e tira essa homenagem também que a gente fez, tá? Então, ele trabalha com isso. Ou seja, ele está mudando a história, ele trabalha nesse departamento. A Júlia, aqui ele fala, né? Ela é uma mulher meio devassa, né? Ela vai mesmo, deita com vários membros do partido, e ela incorpora essa ideia, né? O partido, apesar da gente ter essa noção, dessa relação que o Orwell faz com ideias socialistas. Mas veja, o partido na verdade se revela muito puritano, né? E a Júlia, ela inclusive ela usa uma faixa, né, na cintura, que simboliza o movimento, que seria um movimento pela castidade das mulheres do partido. Então ela quebra isso secretamente, né, indo contra as ideias do partido, na sua intimidade, abusando da liberdade que ela consegue com determinados membros. E o Winston acha isso lindo, né? Ele vai com ela e ele acha que, nossa, ela é a mulher ideal. E para os fins que eles pretendem, é mesmo. O'Brien já é um cara mais diferente da Julia, né? Ele também é um cara de dentro do partido, só que ele está no alto escalão. Ele tem acesso a informações, ele tem um poder que esses outros personagens não têm. Só que o Winston, ele começa a perceber assim, esse cara aí, ele é do alto escalão, mas ele tem uma carinha de que também gosta muito de como as coisas estão rolando, né? E ele começa a buscar sinais de que o O'Brien está sujeito ali a recebê-lo de alguma forma. Existe essa espécie de mito da Irmandade, que seria um grupo revolucionário que está ali lutando contra o partido, e ele vai consolidando essas pessoas contra essa figura que incorpora todas as ideias totalitárias e ruins do partido, que é quem? O Grande Irmão. Então, o Big Brother is watching vocês, tá? Então, a ideia, inclusive a representação que o Orwell faz aí é com as teletelas, né? Que é uma ferramenta tecnológica que vigia as pessoas que as assistem. Então, o mundo é governado pelas teletelas, né? E em praticamente todo lugar existe o Grande Irmão. É aquela pessoa boa, bacana, que personifica toda a bondade e toda a esperança dos ideais do partido, né? Dos ideais estatais. Então, as teletelas, na verdade, né, elas estão espionando as pessoas e elas sabem disso. Todo mundo sabe que as teletelas filmam enquanto são assistidas. E todo mundo meio que se comporta, né, dentro do quadradinho. Então daí vem a ideia de Big Brother, né? É o Grande Irmão, ele tem essa figura onisciente. Ele não aparece na história, você não vai ver diálogos com o Grande Irmão. Não tem o Grande Irmão ali, né, sendo descrito em uma pessoa, mas sim como uma instituição. Ele já está metafísico, assim, na ideia
do Orwell, né? Na ideia central do livro, tá? Ou Polícia das Ideias em algumas traduções, tá? O Sr. Charrington, então, é aquela pessoa que vive num distrito proletário, né? Os proles, né? Proletários são essas figuras que o partido não consegue dominar, né? Então, assim, fazendo uma comparação mais real, né? Onde o Estado não chega? Vamos pensar aqui um pouquinho. Né? A gente pensa assim, vem rápido. Né? Onde o Estado não chega por completo? Onde você fala assim, pô, aqui... E aí você tem, né, toda uma discussão a respeito do que pode e o que não pode numa favela. Né? Que pode e o que não pode num bairro mais distante. Mas pode. Por quê? Ali o controle estatal diminuiu. Então você tem, às vezes, né, o que é mais raro de observar, uma ordem social estabelecida pelos próprios moradores. Às vezes, cria-se um agrupamento ali, muitas vezes criminosos, né? Tomam conta e botam ordem na coisa. Um exemplo prático aqui, né, foi o grupo Mil Grau. Tem a galera do randandam, de moto. Esses tempos passaram, né, em um determinado bairro, ou a notícia diz isso, né? Passaram em um determinado bairro, assassinaram um garoto e um grupo criminoso aqui da capital emitiu uma nota, olha só, dizendo o quê? Acabou, pode parar com o grupo Mil Grau. E olha, tem uns 15 dias que não tem randandã coletivo, né? Estouro de escapamento na cidade. Tem um ou outro aí que passa. Né? Então vejam, tem lugares que o Estado até prefere não ir. Porque não dá, o governante vai mexer com aquilo ali, vai dar problema. E o que, que acontece com os PROs? Ali, eles estão relegados ao esquecimento. Estão colocados à margem mesmo. Porque ali eles recebem tudo que quem está nos ambientes mais metropolitanos não recebe, né? Mais centrais não pode receber. Como, por exemplo, bebida alcoólica. Só tem uma bebida alcoólica que se pode beber, que é fornecida pelo partido. O Winston vai até as partes mais afastadas, vai até os pros para tomar uma cervejinha. Toda uma discussão, né? Tem um trecho do texto, o pessoal discutindo, não, porque no meu tempo um quarto era tanto, meio litro que era não sei o quê, questão métrica, né? E ele, nossa, aqui tem cerveja, né? Eu só tomo aquele gin ruim do partido. O cigarro do partido, a comida do partido. Então tudo está em falta lá. E no mercado negro, olha só que maravilha. Tem algumas coisas, né? E o senhor Charrington é justamente essa pessoa que está infiltrada ali, policiando o quê? Parece um velhinho, gente boa, que tem uma casinha, né? Uma lojinha com um quartinho abandonado ali em cima que ele aluga. Ele cogita várias vezes alugar esse quarto, fica ele meio desconfiado. O senhor Charrington, na verdade, é um policial das ideias. Como é que eu faço policiamento de ideias, pessoal? Né? Dedurando. Então ele é, na verdade, um espião. O texto vem cheio de questões de espião, tá? Desde ligas juvenis de espião, onde treinam as crianças para serem espiões e dedurar os próprios pais. Ninguém nunca viu isso, né? Até espiões de alta complexidade para guerra. Bola para frente.